Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou eu, Caio. O vídeo de agora é um aforismo filosófico com uma frase de anime. O anime em questão se chama Fune wo Amo. Fune wo Amo é um anime não muito antigo, até que recente, e o plot dele trabalha com um cara que trabalha numa livraria em um setor específico. Eu não sei qual setor que ele trabalha, mas ele é alocado por setor de dicionários para compor um dicionário. Esse é o plot. Eu vou passar aqui uma anime list do anime para vocês gravando na tela, que é mais fácil para vocês terem uma ideia de que anime que eu estou falando. E já passo também a frase que eu vou falar nesse AF, para vocês terem também ideia do que eu estou falando. Vamos lá. Uma anime list. Esse é o anime em questão, também chamado de A Grande Passagem. Bom, não sei se a tradução é essa, mas em inglês é Great Passage. Enfim, tá tudo bem. Então temos aqui o personagem protagonista, veterano de editor, né? Que ele acaba virando editor de dicionário. Eu não vou contar o plot do anime, que é a ideia não contar o plot do anime, mas vocês podem ler aqui e pesquisar. É um anime que é um pouco slice of life, mas é muito bonito esse anime, tem uma história muito bonita. E é o processo de fazer um dicionário, literalmente você vê o processo de um dicionário sendo feito na prática. E é bem interessante. Tipo, vocês já viram aqueles animes que trabalham com, sei lá, mostrando a vida do mangaka, por exemplo. Nesse aqui tem a vida de um cara que faz dicionário. Ou a vida de um seiyuu, um dublador. Nesse aqui é a vida de um cara que faz dicionário. É diferente, vale a pena. Indo para a frase agora, eu vou gravar aqui. Já que eu estou gravando a tela, já vou passar para vocês a frase junto. É essa frase aqui. Palavras. Palavras, são tão vastas como o oceano. Incapaz de expressar os meus sentimentos ou saber a direção a tomar, a direção a seguir, eu afundei dentro do oceano. Afundei dentro do oceano. Acho que é essa. Vou conferir a tradução que eu fiz depois. O oceano me engoliu. Alguém, por favor, entre em contato comigo ou me ache, me encontre, me mostre o caminho. Essa frase foi recomendada pelo Léo. O Léo já não participa mais do blog do anime do Diego, lá. Do anime do Diego. Blog do É Só um Desenho, que é do Diego. Também que ele tem o canal do YouTube e tal. E o canal do Discord, eu tô falando do canal do Discord, né? Ele não participa mais do canal do Discord, mas eu não vi mais ele lá, pelo menos. Mas ele me lançou várias imagens, assim, né? Que nem essa. Com frases de anime, que eu pedi pra ele, né? Por tabela, assim. Pra ele passar algumas frases, eu falei lá, se alguém que tinha algumas palavras, algumas frases, algumas coisas assim, pra eu pegar e fazer esses AFs, né? E ele me passou. Ele me passou essa frase e várias outras. Essa aqui é do dia. Então, do anime Fune to Amo, Fune wo Amo. E temos aqui. Eu não vou explicar o anime, como eu falei pra vocês, eu não vou explicar. O máximo que eu posso fazer é passar algumas imagens pra vocês terem algum entretenimento, né? Vou passar algumas imagens pra vocês conhecerem o anime rapidamente. Pra vocês terem uma ideia do character design, da coloração, da atmosfera do anime, das coisas mais imagéticas, né? Do traço e tal, nosso protagonista, coisas mais sutis. E daí eu vou direto pra frase. E na frase eu não vou gravar mais nada, só vou gravar a mim mesmo. Pra vocês terem uma ideia básica. É um anime bacana, é um anime que você vê de uma tacada só, é gostoso de ver de uma vez só, é 11 episódios, se eu não me engano, 11 ou 12. E é o processo de fazer um dicionário, literalmente. Pesquisa de palavra por palavra, cotejo pra saber que dicionário que já fez. Palavras novas, investigação de como descrever o conceito. É um anime muito poético, embora seja sobre um dicionário. Ele é muito poético. Ótimo anime, não tem nem o que falar. Ótimo anime. Cortando de novo aqui pra vocês. Agora não volto mais lá na tela. E vamos lá. Então, temos conceito por conceito aqui. Palavras. O que são palavras? Não vou falar tão conceito por conceito, senão ele fica muito longo, mas. Palavras. A gente usa palavras para descrever o mundo. Usa palavras para significar ou para expressar correspondência em relação ao significado, ao sentido, à fronteira, ao contorno das coisas. Se você tem um objeto, você dá um contorno com um nome correspondente. Esse nome correspondente, ele nomeia, ele dignifica, ele simboliza, através da simbologia vocal, ou da simbologia escrita, né, que é a linguagem através de símbolos,
símbolos, são símbolos que você vai usar para fazer correspondência entre o objeto e aquilo que designa o objeto, a designação, aquilo que engloba o objeto. E é isso. Palavras são isso, né? Palavras tão vastas quanto o oceano. Palavras são e são tão vastas quanto o oceano. Por que ele fala isso? É um conceito, né? É uma abordagem, é um modo de você entender o que significa essa simbologia vocal e simbólica mesmo, que faz essa ponte entre você e o mundo. E ela é tão vasta quanto o oceano. O que ele quer dizer com vasta? Quer dizer que a palavra, ela não consegue, em certo sentido, dar conta daquilo o qual ela nomeia, ou o qual ela conceitua, ou o qual ela se refere. Ela está se referindo a alguma coisa. Se a palavra é tão vasta quanto o oceano, quer dizer que o objeto que ela está tentando referenciar é vasto também. Como você pega, por exemplo, uma árvore e define uma árvore com o conceito árvore? O que é uma árvore? Do que ela é composta? Qual a idade? Como é que você descreve em uma palavra, de um instante, a vida de 70 anos de uma árvore? Tudo aquilo que passou pela árvore, todas as sementes que ela criou, todos os insetos que viveram nela, todas as rachuras no tronco, a casca, a raiz, as folhas que ela teve, os animais que se alimentaram da árvore, pelas frutas, pelas folhas. O cosmos da árvore. Quantas palavras eu usei para tentar definir o cosmos da árvore? Porque a palavra árvore é vasta. Ela está se referindo a um objeto dinâmico, em transitoriedade, em vida. A palavra, ela não engessa a vida. Ela faz um fluxo de conexão com a vida. Palavra é se conectar com a vida. Palavras são vastas porque elas se conectam com a vida. O que é a vida, meu filho? Aí ela pode se conectar, por exemplo, com plástico. O que é vida? Plástico é vida também. Pode se conectar com metal, com cor, vermelho. O que é vermelho? É uma palavra. Ela é tão vasta quanto a vida. Por quê? A vida está inserida dentro do vermelho, com uma potência energética de transformação. E essa é a pegada. Palavras são e podem ser, são vastas, infinitas, imensas, grandiosas. Qualquer palavra grandiosa, ela se refere a algo grandioso. Ela se refere à existência. Ela dá um contorno possível, convencional, transitório, para a existência. Essa é a ideia dessa pequena frase inicial. E o nosso protagonista, que eu esqueci o nome dele, vou pegar o nome dele porque eu vou precisar falar dele, é o Mitsuya. O Majime Mitsuya que fala essa frase. Ele não é o protagonista é outro. O Majime Mitsuya. Eu vou colocar no Google para saber quem ele é. Se ele é o melhor amigo dele. Eu acho que é o melhor amigo. Ah, não. O Majime Mitsuya é o protagonista. Tô falando merda. Então, nosso protagonista, Majime Mitsuya, que está expressando esse sentimento. Ele se sente incapaz de expressar os sentimentos dele. Ou seja, ele sente, ele é um ser senciente, ele é um ser vivo, ele é um ser humano. Ele tem emoção, mas ele é incapaz de expressar essas emoções ou saber que direção ele deve tomar. Ele está vagando à deriva no mundo das palavras. Ele está preso, em certo sentido, ou diluído, pode ser também, à deriva, como eu já falei, numa espécie de cosmos infinito, que ele sente o cosmos e não consegue definir o que ele sente. Ele é incapaz de expressar os seus próprios, a sua própria emoção existencial. E ele não sabe, ele não conhece, ele não sabe para onde ele está indo. Ele está vagando por uma existência enorme, gigantesca, massiva. E quando ele vaga por isso, ele é incapaz de expressar com palavras o que é estar nessa imensidão vasta da existência. E ele não sabe para onde ele está indo, ele está à deriva. E não sabe qual direção ele se guia. Ele está à deriva e quer se guiar para uma direção. Ele se sente, literalmente ele fala, como se ele estivesse dentro, afundado dentro de um oceano. Imerso dentro de um oceano. Um oceano de existência e um oceano de palavras. Um oceano de vida. Um oceano cosmológico.
É bem existencial essa frase. Ele tá imerso. Ele diz que tá afundado, mas não necessariamente asfixiado. Ele está numa espécie de placenta cósmica, podemos dizer assim. Esse é o sentimento que ele está descrevendo, ou tentando descrever, sem descrever, porque ele não consegue se expressar. E ele está buscando um rumo na vida, buscando um norte, um ponto de fuga, para ele se direcionar para esse ponto. O oceano está me tragando, ele fala. O oceano está... Ele está preso na espiral da existência. Ele está preso na correnteza da vida. E esse é o sentimento que ele está expressando. Ele está no fundo do oceano, engolido pelo oceano, dissolvido no oceano, sem conseguir descrever esse sentimento através das palavras. Essa é a vibe dessa frase. E ele chega e fala: alguém, por favor, qualquer um, me dê a mão, me estenda uma ajuda, entre em contato comigo, me dê a vida através da comunicação. Ele quer se comunicar com o semelhante. Ele se sente um tanto perdido, um tanto solitário, na vastidão da existência. Ele procura qualquer um. Entre em contato comigo. Entre em contato comigo. Me dê a mão. Me dirija a palavra. Me dê o olhar. A presença, pode ser. Qualquer um, por favor, entre em contato comigo. Mostre-me o caminho. Eu quero saber para onde eu devo ir. Qual rumo eu devo tomar? Essa é a moral dessa frase. Ele está dizendo que ele está perdido na vastidão da existência, a vastidão da existência descrita e em correspondência, em nexo, em referencial às palavras que dão contornos efêmeros para os objetos do mundo e para o mundo. Ele está perdido nessa vastidão existencial cosmológica. Ele está afundando, ele está sendo tragado por isso. Ele está perdido, em certo sentido, meio sem rumo. Qualquer um que já tenha, por acaso, descoberto um destino, me indique, me aponte o destino, esteja ao meu lado. Me mostre o caminho. É poético. Eu falei, esse anime é poético. E essa frase é poesia. E eu vou parar por aqui. Eu não vou descrever o caminho. Qual caminho, por que caminho, se levar ou não delimitar a palavra ou o mundo, se ele vai conseguir ter uma espécie de possibilidade de descrição do que ele está sentindo, de expressão e de direção como existência, se o nosso protagonista, o Mitsuya, o Majime Mitsuya, ele vai ter uma direção de existência? Vejam o anime, interpretem por vocês mesmos, não sei. Frase linda, anime lindo, poético, filosófico também, imersivo, em todos os sentidos. E é isso, pessoas. Obrigado por me ouvirem. Até um próximo AF de anime, com uma próxima frase do Léo, ou de anime que eu viver a... que eu assistir, gaguejei feio, ou Star Wars, talvez também. Até mais, pessoal. Falows!